O semestre está terminando e é hora de procurar aquele estágio que vai fazer a diferença no semestre que vem. Confira as vagas do Instituto Evaldo Lodi. São oferecidas 190 vagas para níveis superior técnico e médio para a Goiânia. Para o curso de administração, 83 vagas do primeiro ao sétimo período. Ciências contábeis, 16 vagas do segundo ao sétimo período. Comunicação social, publicidade e propaganda, 23 vagas do primeiro ao sétimo período. Para o curso de educação física, 6 vagas do primeiro ao sétimo período. Para o ensino médio, educação de jovens e adultos, 48 vagas do primeiro ao terceiro ano. Pedagogia, 27 vagas do primeiro ao sétimo período. E para técnico em saúde bucal, 3 vagas do primeiro ao quarto período. O site do IEL, anote aí: www.ielgo.com.br/estágio. WhatsApp 062 99624 3600.